A ideia de tentar construir um objeto assim que fosse, que não existisse mesmo, mas que ao mesmo tempo tivesse assim, a decodificação dele, você construísse ele mentalmente, era uma pesquisa que eu achava que talvez fosse impossível de realizar, assim. Um limite que não fosse físico de verdade, sabe? Mas esse limite podia estar em qualquer lugar, assim, pode, na verdade a relação dele assim é muito mais com a sala, com essa sala, do que com a arquitetura como um todo aqui do. Na hora que você entra, você, sua codificação imediatamente constrói um vidro, constrói essa barreira. When I want to buy and they don't want, yes. I fight. And what I do here is something not for only this country, but for all. And all the country is one word. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.
Close.